meiose. Um jeito inteligente de implementar o canavial pode ser ainda mais eficiente e rentável. Singenta apresenta Meiose com Plenipp. Quem faz meiose garante vantagem agronômica, operacional e econômica. Culturas leguminosas ajudam na incorporação de N2, maximizando o aproveitamento dos nutrientes do solo. As mudas, multiplicadas no local do plantio, reduzem custos com maquinário e logística. E a colheita da cultura intercalar gera renda extra. Mas com Plenipp, os benefícios da meiose vão muito além. Plenipp requer menos mudas para as linhas de cana e garante maiores taxas de multiplicação. Tudo com menor tempo, alta sanidade e muito mais qualidade e vigor. A cultura intercalar pode variar de acordo com os interesses econômicos e agronômicos. Mas a muda deve ser uma só. Singenta.